de hoje a gente vem fazer 3 manobras com Fidget Spinner, né? Então deixe seu like, porque esse é o meu primeiro vídeo. Então deixe o seu like aqui embaixo, lembra que você vai ter comigo, com a gente, né? Gente, esse é meu primeiro vídeo. Eu tô muito ansiosa. E hoje vai ser 3 manobras com Fidget Spinner. Então bora lá. Gente, assim, a primeira manobra a gente vai pôr aqui. A segunda, ela vai ser no pé. Aqui. Olha só que legal. Ficou super legal. Isso. Toin. E a última. Eu montei esse daqui com o bloquinho e a gente vai ter o Fidget Spinner aqui em cima. 1, 2, 3 e... Será que isso vai dar certo? Gente, deu certo. Mais ou menos. Pausa pra pegar o Fidget Spinner. Gente, nunca tente balançar. Ó, a gente pegou aqui, né? E vamos tirar. Funciona super. Gente, então se você gostou desse vídeo, deixe o seu like e se inscreva aqui embaixo. Um beijo para todos os aventureiros e tchau. Até o próximo vídeo, gente.